Muito obrigado, Sr. Presidente. Sr. Deputado de Estado, naturalmente começamos por registar a disponibilidade do Governo e da maioria para discutirmos a questão do prazo para a administração no sentido da concretização da delimitação do domínio público hídrico. Consideramos que isso deve ser uma prioridade e, portanto, esse é um sinal que devemos dar à sociedade portuguesa relativamente a essa matéria. Eu tinha duas questões muito concretas sobre o projeto aqui apresentado pela maioria para colocar ao Governo. Gostava de ter da mesma garantia por parte do Governo relativamente a essas duas matérias. Em primeiro lugar, é criado um regime específico para as albufeiras públicas de serviço público, reconhecendo que as mesmas são particulares, embora sujeitas a servidões administrativas. De qualquer maneira, há uma situação análoga a esta que não tem o mesmo tratamento neste projeto, que tem a ver com instalações portuárias, nomeadamente marinas, marinas secas, que foram feitas em território que era privado e que, ao abrir para o mar, passaram a ser do domínio público hídrico. Eu gostava de saber, Sr. Secretário de Estado, se, mantendo naturalmente como domínio público hídrico, se a titularidade se manteria ou não privada. Portanto, esta é uma questão que está muito colocada, nomeadamente no Algarve, que eu gostava que o Sr. Secretário de Estado me pudesse esclarecer se é que tem agora resposta para isso ou se, naturalmente, teremos que discutir no âmbito do projeto de lei que está agora em discussão. A segunda questão ao Sr. Secretário de Estado tem a ver com estes dois mecanismos de excepcionalidade que são criados, por um lado para as zonas urbanas consolidadas, por outro lado para terrenos das margens dos cursos de água não sujeitos à jurisdição das autoridades marítimas ou portuárias, se isto se traduz num mecanismo de exclusão do domínio público hídrico, ou isto mantém-se no domínio público hídrico. Portanto, há uma garantia por parte do Governo de que se mantém no domínio público hídrico, porque isso me remete para uma outra questão que tem a ver com o processo indenizatório. Isto é, se for necessário fazer a desocupação desses territórios, se serão tratados da mesma forma aquelas propriedades que provam de sua titularidade desde o momento em que foi feito a delimitação do domínio público, foi feito a criação do domínio público hídrico, isto é, 1864-1868, se é o mesmo tratamento que será dado também a este regime que agora é criado de exceção de 1951. Portanto, gostava de saber uma resposta, sem uma resposta concreta relativamente...